pastor Joaquim. De m'avoir autorisé encore ici. De me autorizar mais uma vez aqui. De parler aux pasteurs. De falar aos pastores. Et aux serviteurs de Dieu. Aos servos de Deus. Si nous pouvons lire dans Matthieu chapitre 25. Nós vamos ler em Mateus capítulo 25. Levez-vous s'il vous plaît. Colocai-vos em pé, por favor. Jesus. Oh. Obrigado. Obrigado. Aclamez pour Jésus-Christ. Aplaudi ao Senhor Jesus Cristo. Matthieu chapitre 25. Mateus capítulo 25. Depuis le verset 6. Nós começamos pelo verso 6. Au milieu de la nuit, on cria. Voici l'époux. Allez à sa rencontre. Mas à meia-noite ouviu-se um clamor. Aí vem o esposo. Saí-lhe ao encontro. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparaient leurs lampes. Então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas. Senhor Jesus, Senhor Jesus, nous te remercions, Seigneur. Nós te agradecemos, Senhor. Je suis rien du tout, Seigneur. Eu não sou nada, Senhor. Je compte sur toi. Eu confio em ti. Aide-nous encore comme tu nous as aidés les jours passés. Ajuda-nos de novo como tu nos ajudaste nos dias passados. Et accorde une bonne santé à notre pasteur Joaquim. E dá uma boa saúde ao nosso pastor Joaquim. Et que tu bénisses le tabernacle. E que tu abençoes o tabernáculo da fé. Et que tu bénisses toutes ces personnes réunies ici. E que tu abençoes todas as pessoas reunidas aqui. Tous les pasteurs et leurs églises. Todos os pastores e suas igrejas. Qu'ils soient bénis. Que eles sejam abençoados. Merci Seigneur, parle-nous. Obrigado, Senhor, fala-nos. Enseigne-nous, Seigneur. Ensina-nos, corrige-nous, Senhor. Corrige-nos, Senhor. Nous le demandons dans le nom de Jésus-Christ. Nós o pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Veuillez vous asseoir. Podem se sentar. Je vois que les épouses ne sont pas venues. Elles sont là. Bien. Bon. Je voudrais commencer par conseiller. Eu gostaria de começar por aconselhar la femme du serviteur de Dieu. As esposas dos servos de Deus. Frère Branham dit quand Dieu appelle un homme. O irmão Branham diz que quando Deus chama um homem, il appelle aussi, ele chama também sa femme, a sua esposa. Et la femme de serviteur de Dieu, e a esposa do servo de Deus, c'est aussi une servante de Dieu, é também uma serva de Deus. C'est dans la religion de Jézabel. É na mensagem à religião de Jézabel. Cette femme qui s'est mariée avec un pasteur. Esta mulher que se casou com um pastor. Doit du respect à son mari. Ela deve respeito ao seu marido. Pour que l'église respecte le mari. Para que a igreja respeite o marido. Pour que l'église respecte le pasteur, je para que a igreja respeite o pastor. La femme doit premièrement respecter son mari. A esposa deve, em primeiro lugar, respeitar o seu esposo.
Si la femme manque du respect à son mari, se a esposa falta respeito ao seu esposo, l'église ne respectera pas ce pasteur. A igreja não dará respeito ao seu pastor. La Bible dit, a Bíblia diz, la femme doit être soumise à son mari. A mulher deve se submeter ao seu marido. Sinon il y aura le scandale dans l'église. Senão haverá escândalo. Sinon un jour, senão um dia, ils vont se séparer. Eles vão se separar. Ça sera un problème. E será um problema pour cette église là. Para aquela igreja. Et frère Branham dit, une femme qui domine. E irmão Branham diz, uma mulher que domina est une malédiction, é uma maldição pour cette famille là. Para aquela família. Dans l'exposé des sept âges de l'église. Na exposição das sete eras da igreja. La femme qui domine. A mulher que domina. C'est déjà une malédiction. É uma maldição. Parce que la femme doit prendre sa place. Porque a mulher deve tomar o seu lugar. Je voudrais vous donner un exemple simple. Eu queria vous dar um exemplo muito simples. Très simple. Muito simples. Voyez un coq et une poule. Tomai galo e uma galinha. Et vous voyez la poule poursuivre le coq. E você vê a galinha seguindo galo. Et le coq effrayé descend. E o galo com medo desce. Et la poule monte dessus. E a galinha sobe por cima do galo. Tout le monde va crier, c'est la sorcellerie. Toda a gente gritará, isto é bruxaria, feitiço. Normalmente, c'est le coq qui doit poursuivre la poule. É o galo que deve ir atrás da galinha. Et la poule doit se soumettre. E a galinha deve se submeter. Et le coq monte dessus. E o galo sobe por cima da galinha. Là, c'est normal. Isto é normal. Mais si c'est le coq qui court. Mas se é o contrário, o galo, a galinha correndo atrás do galo. Et la poule est derrière. A galinha por detrás do galo. Et le coq descend. E o galo se inclina, et la se abaixa. E a galinha sobe por cima do galo. Toda a gente gritará, ei! C'est la sorcellerie. Isto é feitiço. Feitiçarias. Ils ne comprendront rien. Eles não entenderão nada. Mais il y a des femmes qui tonnent sur leur mari. Mas há mulheres que ralham os seus maridos. E o homem está lá tremendo. Como um efeminado. Ai! A mulher dá berros. E o homem está tremendo. C'est une malédiction. É uma maldição. Pour toute la famille. Para toda a família. Pour les enfants. Para os filhos. Parce que les filles feront la même chose. Porque os filhos farão a mesma coisa. Quand elles seront mariées. Quando eles vão se casar. La femme doit être modèle pour les enfants. A mulher deve ser modelo para os filhos. Que l'enfant puisse voir. Que os filhos possam ver Dieu. Deus. Através da mãe. Através da sua mãe. Beaucoup de femmes, muitas mulheres e, beaucoup d'enfants, e muitos filhos ou, beaucoup de serviteurs de ou Deus, muitos servos de Deus comme moi, como eu. Je vis Dieu à travers ma mère. Eu vi Deus na minha mãe. Il m'a dit, toi, ela me disse, tu, tu seras un serviteur de Dieu. Serás um servo de Deus. Je n'avais même pas encore 4 ans. Eu ainda não tinha 4 anos. Quand j'ai grandi, j'étais un peu turbulent. E quando eu cresci, eu era barulhento. Je me battais. Eu lutava. Et chaque fois qu'il voit un serviteur de Dieu puissant, e cada vez que a minha mãe via um poderoso servo de Leonardo, Deus, Leonardo, vem ici. Ele dizia, Leonardo, vem aqui. Et je viens.
E eu chegava en lá. Mettez-vous genoux. Ajoelha-te. Ah, c'est maman. Je me mets à eu disse, é mamãe, eu devo me ajoelhar. Je prie pour ce monsieur. E ele dizia ao servo de Deus, ora por, pelo meu filho. Il doit servir Dieu. Ele tem que servir a Deus. Oh. Je suis à genoux. E eu lá me ajoelhava. Et quand cet homme priait, e quando aquele homem orasse por mim. Vient, e quando a unção descia. As gotas da sua saliva vinham sobre a minha cabeça. Mais j'avais déjà 16 ans. E eu tinha 16 anos. C'est quoi ça? Disse, o que é isto? Il a fait ça plusieurs fois. E a mãe fez isto várias vezes. Ça a réussi. E aquilo deu frutos. Ça a réussi. Isto deu frutos. Maman, maman, j'ai peur. Eu tenho medo. Quoi? O que é? Mon fils. Meu filho. Le tonnerre gronde. Diz, os trovões estão trovejando aqui fora. Je t'ai enseigné que Jésus protège. E eu te ensinei que Jesus protege os filhos. Il dit, oui, ça, je sais. Diz, sim, eu sei. Alors reste là, même si ça gronde n'importe comment. Mas fica calmo então. Ainda Jesus, que, esteja, que os trovões estejam trovejando, Jesus está ao teu lado. Il te protège. Ele te protege. Non, maman. Ele diz, não, mamãe. Je veux un Dieu couvert de peau. Eu quero um Deus coberto de pele. Pour lui, para ele, sa mère était un Dieu couvert de peau. A sua mãe era um Deus coberto de pele. Donc il avait totalement sa mère et confiance à sa mère. Ela tinha totalmente confiança em sua mãe. Ma mère m'avait dit, a minha mãe me quando disse, j'étais très malade, quando eu estava muito doente, cette maladie ne te tuera pas. Ela me disse, esta doença não te matará. J'ai reçu une vision de Dieu. Eu tive uma visão de Deus. Il m'a dit, ela me disse, ton fils, o teu filho é, mon serviteur. É meu servo. Cette maladie ne le tuera pas. Esta doença não lhe matará. J'étais à l'hôpital. Eu estava no hospital. Tout près de la mort. Eu estava pertinho da morte. Elle a écrit. E ela escreveu. Je ne viendrai pas à l'hôpital. Eu não virei no hospital. Sinon je vais perdre ma foi. Senão eu vou perder a minha fé. Mais j'ai eu une vision. Mas eu tive uma visão. Tu prêchais dans le monde entier. Que tu estavas pregando no mundo inteiro. Aux blancs. Aos brancos. De 12 ans. De todo tipo. Habillé en robe blanche. Vestido de branco. Et les pieds ne touchaient pas le sol. E os pés não tocavam o chão. Et toi tu étais en robe blanche. E tu estavas também de um vestido et branco. Et tes pieds ne touchaient pas le sol. E teus pés também não tocavam o chão. Et tu prêchais. E tu pregavas. Et quand on regardait de partout dans la prairie. E quando olhava em todo lado na relva. Sans fin. Era a uma distância a perda de vista. Et la voix m'a dit, e a voz me disse, ton fils, o teu filho, cette maladie ne le tuera esta pas. Doença não le matará. Il ira dans le monde entier. Ele irá no mundo inteiro. Il prêchera l'évangile. E ele pregará o evangelho. Ça fait plus ou moins 30 ans. E isto faz praticamente 30 anos. C'est que ma mère m'avait dit, c'est accompli. Que a minha mãe me disse isto e isto se cumpriu. Aujourd'hui. Hoje. Hoje isto se cumpriu. La vision de ma mère s'est accomplie. A visão da minha mãe se cumpriu. Ici. Aqui. Amém. Acclamons le Seigneur. Aplaudimos ao Senhor Jesus. Une femme. Uma mulher. Est une bénédiction. É uma bênção. Pour la personne qui a trouvé une bonne femme. Para a pessoa que achou uma boa esposa. Ils doivent devenir un. Eles se tornam um. Et quand la femme vient, e quando a esposa vem. Il vous embrasse. Ele te abraça. Ça vous fait un bien là. Isto te faz bem. Vous oubliez un peu les attaques que vous avez reçues dans l'église. Você esquece os ataques todos que teve à igreja, na igreja. Pelas pessoas que não vos aiment pas. Pelas pessoas que não te amam. Oui, chérie, ne t'occupe pas de ça. E ela pode dizer, meu querido, que tu es serviteur, meu querido, não olha para isto. Une eu femme sei que tu és um servo de Deus. Uma mulher deve crer no seu marido. Il doit croire qu'il est serviteur de Dieu. Ele deve crer que meu marido é servo de Deus. Ça va donner à l'homme cette confiance. Isto dará ao homem esta confiança. Ma femme me dit toujours, tu es serviteur de Dieu. A minha esposa me diz sempre, tu és servo de Deus. Elle me l'a dit même aujourd'hui. E ela me disse isto ainda hoje. O telefone, ne voulait même pas quitter le téléphone. Pelo telefone, ela quase que não queria largar o telefone. Je prie pour toi.
Diz, eu estou orando por tu ti. Tu es serviteur de Dieu. Tu és serviteur. Fais confiança a Jesus. Faça confiança oui, a Jesus. Ça console l'homme. Aquilo consola o homem. Et continue à travailler. E o homem tem força de continuar a trabalhar. La femme ne peut pas être a mulher não deve ser la personne qui bloque l'homme. A pessoa que bloqueia o homem, adversário do homem. Qui travaille pas bien. E para que ele não trabalhe non. Bem. Não. La femme doit être la personne qui aide. A mulher deve ser a pessoa que ajuda. Parce que la Bible dit, porque a Bíblia diz. Dans Genèse, em Gênesis. Je vais te faire de créer une aide. Eu farei de ti uma adjutora. La femme est l'aide. A mulher é ajuda. Je crois que ça vous savez. Eu sei que vocês sabem disto. Gênesis 2, 18. É Gênesis capítulo 2, verso 18. É uma adjutora. Ah. É. Des fois, la chose se trouve là. Às vezes a coisa está ali perto. Eu, ma femme, où est l'eau? Eu digo à minha esposa, mas a água está onde? E ela diz, não, está pertinho de ti. Pourquoi? Porque c'est une aide. Ela me ajuda. Amène-moi le soulier noir. Traz para mim o sapato preto. Elle obéit. Ela obedece. C'est une aide. Ela me ajuda. Donc, où se trouve ma ceinture, là? Onde está o meu cinto? Elle va chercher. E ela vai buscar. C'est une aide. Ela me ajuda. Ah non, toi aussi tu me compliques l'existence avec mais ça se trouve juste à côté, c'est toi qui avais mis la ceinture. E ela começa a dizer, mas por que me importunas assim? O cinto está ao teu lado. Podes pegar e usar. Mais tu es une aide, Dieu t'a créé pour m'aider. Mas Deus te criou para me ajudar. Allez, donne-moi le soulier. E dá-me o sapato. Alors, il va amener le soulier. E ela vai buscar e trazer o sapato para mim. Ça. É assim. Elle va pas dire, hey, donne-moi le soulier. É. Et toi, l'homme, tu cours. E não é ela que diz para mim, traz para mim o sapato. E o homem que corre buscar o sapato para a mulher. Ele diz, busca para mim o vestido. E o homem que corre à busca do vestido para a mulher. Ali as coisas estão... estão tudo, está tudo ao contrário. Eu creio que vocês me compreendem bem. Merci obrigado, muito obrigado. Et vous devez aimer vos femmes, e deveis amar as vossas esposas. Des paroles qui sont bien, e dizer para elas boas palavras. Et essayez de mettre vos femmes à l'aise. Façam tudo para que eles estejam à vontade. Moi, quand je fais un tour quelque part, eu quando faço uma volta num lugar, je viens avec quelque chose derrière. Eu trago sempre alguma coisa atrás et de mim. Dis à ma femme, e eu digo à minha esposa, qu'est-ce que j'ai derrière moi? O que é que eu tenho atrás de mim, ma adivinha, e ela diz, un parfum. É, tu trazes contigo um perfume, diz qual é o nome do perfume, j'adore. É, eu adoro, je dis, tu as gagné. Diz ganhaste, je ne viens jamais de ma vida. Eu não volto da viagem de mãos vazias, para ganhar a sua alma, ah, il faut savoir lui dire de bonnes paroles. Você deve saber dizer para ela boas palavras, c'est toujours toi. Mas quando você allez, está ali, olha, vem aqui. Vá. Mulher. Viens. Vem aqui. Eu disse, irmão. Serviteur de Dieu. Servo de Deus. La femme n'a pas de nom. A tua esposa não tem nome? Il appelle toujours femme. Ele chama sempre mulher. Viens. Vem aqui. Je dis, pardon. Eu disse, perdão-me, meu irmão. Tu peux même pas dire chérie. Não podes dizer querida. Amen. Elle a dit bon chéri. Et elle dit bon querida. Je vais l'appeler par son nom. Maria, allez viens. Bon, je vais le chamar pelo seu nome. Maria, vem. Moi, j'appelle ma femme même au téléphone. Eu chamo minha esposa mesmo pelo telefone. À mon âge. Na minha idade. Dans quelques jours, j'aurai 68 ans. Dentro de alguns dias eu terei 68 anos. J'appelle ma femme chérie. Eu chamo a minha esposa querida. Chérie, querida. Chérie, querida. Je l'appelle, elle s'appelle Alfonsine. Ela se chama Alfonsina. Et moi je dis, moi je l'appelle Afou. E eu lhe chamo Afou. C'est comme ça. É assim. C'est comme ça. É assim. Quand je l'avais gagné, je lui avais dit même la lune. E eu olhei para alguém e lhe disse mesmo a lua. Si tu me la demandes, se pedires, perguntares à lua. Je ferai tout pour te faire descendre la lune, maman.
Eu farei. Ma fille, eu, ma chérie. Diz à tua esposa, eu farei tudo para fazer descer a lua para ti. Elle sourit. Ela ri. La lune. Oh? Qu'est-ce que tu vas faire pour descendre la lune? O que farás para fazer descer a lua até mim? Ganhar son âme. Ei, eu faço isto para ganhar a sua alma. Et je l'ai gagné. E eu ganhei a sua alma. J'étais au Congo. Eu estava no Congo. En Afrique. Na África. Je lui dis, toi, eu disse. Tu ne mérites pas d'être en Afrique. Minha esposa, você não pode continuar a viver na África. Je t'amènerai en Europe. Eu te levo na Europa. Je dis, l'Europe, c'est rien. Eu disse, a Europa também nada. Je vais t'amener aux États-Unis. Eu vou te fazer viver em Estados et Unidos. Cœur, boom. E o seu coração começou a bater. Boom. Estados Unidos? Je suis seul, je ri. E eu, muitas vezes, quando estou sozinho, fico rindo. Je travaillais pas. Eu não trabalhava. Je vais aux États-Unis, comment? Diz, como vou levar ela para Estados Unidos? Mas diz isto. Vou dizer à femme de bonnes choses. Diz boas coisas à tua mas esposa. Aujourd'hui, mas hoje, je l'ai amenée aux États-Unis. Eu levei ela em Estados Unidos. Elle est résidente aux États-Unis. E ela tem a residência nos Estados Unidos. Je l'ai laissée là-bas. E eu deixei ela lá. J'ai gagné. Eu ganhei. Dans l'amour, no amor, il y a tout. Há tudo. Là, y a pas l'amour, quando não há amor, rien ne marchera. Nada andará bem. Acclamez un peu le Seigneur. Aplaudi ao Senhor Jesus. Je parle aux femmes maintenant. Eu falo às mulheres agora. N'injuriez jamais les enfants. Não, nunca ofendem os filhos. C'est moi, me juriez beaucoup. Eu era muito ofendido em minha non casa. Pas ma mère. Não minha mãe. Nous, les Africains, on vit avec beaucoup de gens, hein? Nós africanos vivemos muita gente numa só casa. La tête, regarde sa tête. Olha para sua cabeça grande. Ah, j'ai une grande tête, eu dizia, mas eu tenho uma cabeça grande. Depuis l'enfance, on me juriez ma tête. Desde a infância. Eu tinha sempre ofensas por causa da minha et cabeça. J'ai grandi, e quando eu cresci. Ele m'envoyait aller acheter quelque chose. Je dis, non! Quando eles diziam para mim, vai comprar isto para mim ali, eu dizia não. Cada vez a minha resposta era não, não. Vous voulez que l'enfant vous aime? Você quer que o filho te ame? Ne l'injuriez pas. Não ofende o filho. Ne dites pas, toi tu ne réussiras jamais. Nunca diz a ele, você nunca prosperará na vida. Dans notre famille, on pensait que les autres allaient réussir sans moi. E, na minha família, a gente pensava que eles podiam prosperar sem mim. Or, c'est moi que Dieu a choisi. Afinal de contas, eu é que sou a cabeça. Vous devez aimer tous les enfants. Você deve amar todos os filhos. Même un enfant qui a un défaut mesmo corporel. Um filho que tem um defeito corporal. Il a plus besoin d'amour. Ele precisa muito do amor. Dire aux enfants que je t'aime. Diz ao filho, eu te amo. Je t'aime. Eu te amo. Ça fait du bien aux enfants. Isso faz bem aos filhos. Vous savez, sabem? Mes petits-fils. Os meus netos, estão em Estados Unidos. J'ai maintenant 13 ou 14. Eu tenho agora 13 ou 14 netos. Petit fils et petit fils. 14 netos e netas. Alors, ils ne parlent que l'anglais. Eles só falam inglês. Et j'essaie de parler, je dis, et toi tu connais pas le Lingala? E eu tento falar para eles. E diz, você não pode falar o Lingala, minha oui, língua oui, nativa? Oui, je connais une phrase. Diz, eu conheço uma frase. Sabe aquela frase? Sabem qual é a frase? Nakobeta yomabe, eu vou te bater seriamente. C'est toute la phrase. Ele diz, é a única frase que ele conhece. Quando a mãe está correndo atrás do filho, diz, eu vou bater. O filho pegou aquilo. Que eu vou te bater seriamente. Diz boas coisas aos filhos. Eu sei que os filhos font beaucoup de mal. Eu sei que os filhos fazem coisas que fazem mal ao coração. Mas vocês têm o coração de pais, o coração de mães. Continuam a lhes amar. Un jour, ces enfants n'oublieront pas. Um dia esses filhos não se esquecerão. Quand Dieu m'avait beaucoup béni, Deus me abençoou muito. Alors que ma mère était déjà morte. Enquanto que minha mãe já estava morta. J'étais en Belgique dans un hôtel de luxe. Eu estava na Bélgica num hôtel de luxo. Ibis. J'ai commencé à pleurer ma mère. E eu estava chorando lá a minha mãe. Alors que j'étais un puissant prédicateur. Enquanto que eu era um grande pregador. Pleurant sa mère dans la chambre. Chorando a minha mãe no quarto do hotel.
J'ai un très bon souvenir de ma mère. Eu tenho uma boa lembrança da minha Les mãe. Les enfants ne vous oublieront jamais. Os filhos não se esquecerão Priez de vós. Pour vos enfants. Orai pelos vossos Remettez filhos. Remettez les enfants tous les jours dans la main du Seigneur. Entrega os filhos todos os dias na mão do Senhor. Comme Job le faisait. Como Job o fazia. Un jour, um dia, Dieu se souviendra de vos prières. Deus se lembrará das tuas orações. Et Dieu délivrera l'âme de vos enfants. E Deus te dará as almas dos teus Papai, filhos. Papai, deviendront eux aussi des prédicateurs comme nous. Por que não também dentre eles saírem pregadores como você? Pastor, evitez de battre vos femmes. Evitai de bater vossas mulheres. Eu sei que vocês não fazem, mas eu escrevi isso. Si vous le faites, ne le faites plus. Se você o faz, deixa de o fazer. Ce sont des êtres faibles. São seres fracas. Elles ont besoin d'amour. Eles precisam de amor. Évitez aussi de vous disputer devant les enfants. Deixai de engajar discussões diante dos filhos. Et les enfants seront malheureux. Os filhos serão miseráveis. Quand ils verront leurs parents se chamailler. Quando eles verem os seus pais ali em disputas. Qu'est-ce que vous allez leur donner comme conseil? O que é que vocês lhes darão como conselhos? Quand eux aussi vont se chamailler dans les rues. E evitai de o fazer, sobretudo na rua. Dite à vos enfants. Dizei aos vossos filhos. De respeitar les cheveux blancs. De respeitar o cabelo branco. Il y a quelques enfants qui étaient morts au temps d'Élysée. Há filhos que morreram no tempo de Eliseu. Parce qu'ils avaient, ils s'étaient moqués. Porque eles zombaram. D'Élysée. Eles zombaram Eliseu. Si leurs parents leur avaient dit de respecter leurs aînés, se os seus filhos lhes dissessem que eles respeitem os idosos, respeitar os servidores de Deus e respeitar os servos de Deus, ils n'auraient pas fait ça. Eles não teriam feito aquilo. Moi, ma mère m'avait dit, eu minha mãe me dizia, de respeitar les cheveux blancs, de respeitar quem tem cabelos brancos. E quando quelqu'un a besoin d'une bénédiction. E quando alguém precisa de uma bênção. De la rue, par exemple, quando alguém precisa de atravessar a estrada, a rua. Et moi, j'étais garçon de cœur. Je faisais la messe avec les prêtres. Eu fazia missa ao lado dos padres. Na escola primária. J'attendais la maman là. E eu esperava aquela la mamã. Femme qui partait aussi à l'église. Uma velha mãe que estava indo também para a igreja. Je ne partais pas, je vais te faire passer la rue. E eu dizia: "Não vai, mamã, que eu Et vou levar até o outro lado da estrada." J'étais jeune. E eu era rapazinho. Après, je prends la vieille femme. Eu tomava a velha mãe. Je l'amène jusqu'à de l'autre côté. E eu levava ela até do outro lado me dit, da rua. Ne pars pas. Eu dizia, não vai. Je vais te bénir. E a mamã dizia, não vai, meu filho, eu vou te abençoar. Et notre bénédiction, c'était, il crachait. E a nossa bênção é que a mãe cuspia. Sur sa main. Cuspia na sua mão. Et il mettait une croix ici, e ele desenhava uma cruz com a saliva sobre a minha Et testa. Je disais, merci. E eu dizia, obrigado. Et je suis béni aujourd'hui. E eu sou abençoado hoje. Enseignez aux enfants de respecter les cheveux blancs. Ensinai aos filhos de respeitar os idosos. Je crois que c'est tout ce que j'avais. Eu creio que é tudo que eu podia dizer. Pour les enfants, pour les parents, para os pais, os filhos, pour ceux qui sont mariés, para os que são casados, et pour les femmes, e para as mulheres. Vous savez, il y a des prédicateurs qui se disputent, sabem, há pregadores que disputam avec leurs femmes, com suas esposas, à l'église, mesmo na igreja. J'ai 40 ans de ministère. Eu tenho 40 anos de ministério. J'appelle la femme. Eu chamo a minha esposa. J'appelle l'homme. Eu chamo a esposa, chamo também o marido no meu quarto. Eu disse, mas o que é que se passa convosco? O que é que está fazendo? La femme dit non. A esposa diz, não. Non. Não. On doit séparer les comptes. Devemos separar as contas. Mon compte à moi. Eu devo ter minha conta bancária. C'est moi qui travaille beaucoup. Eu é que trabalho muito. Mas por quê? Nós somos Estados Unidos. Nós estamos em Estados Unidos. Eu disse, calma-vos. É um escândalo. Si vous avez une bonne femme, se você tem uma boa esposa, vous devez dire à Dieu merci. Você deve dizer a Deus obrigado. Ça vous rendra vraiment que ceux qui
onde de bonnes femmes disent merci Seigneur. Que aqueles que têm boas esposas dizem, digam agora obrigado Senhor. Obrigado Senhor. Merci, je suis content. Obrigado, sir, estou feliz. Je vous jette les fleurs. Minhas irmãs, eu estou lançando flores sobre vós. Faites comme moi je fais. E fazem como eu estou fazendo. Depuis que je m'étais marié. Desde que eu me casei. Je sors avec ma femme. Eu saio com a minha esposa. Et je fais un tour. Se eu dou uma por volta. Rien, por rien. Por nada, estou ele passeando. Diz, on va où? Ela diz, mas onde é que vamos? Eu não tinha carro. Je n'avais rien. Eu não tinha nada. Je dis, on doit marcher, eu dizia, mas vamos andar um bocado, querida. Je la prends comme ça, e eu pego ela assim. E nós vamos andar. Je n'ai pas honte de ma femme. Não tenho vergonha. Savoir que c'est ma femme. Não tenho vergonha dela. Toda a gente deve saber que é minha esposa. On fait tour du quartier. E nós vamos dando volta no bairro. On marche ensemble. Vamos andando. Allez là où j'ai vu des malls ici. Très bien là. Là où on vend les histoires. Eu encontrei lugares aqui onde vendem coisas, camelódromo. Amenez la femme. Leva a esposa até ali. Anda com ela. Faut pas laisser la femme derrière. Não deixe a mulher a uma distância de um quilômetro e você vai gritar, vai berrando sobre ela. Mas anda rápido, vem. Vem. Não. Prenez la femme. Pega ela na mão e anda junto com ela. Não tenha vergonha de pegar ela. É tua esposa. Se um outro homem pega ela, o que é que você dirá? Pega a sua esposa. Anda com ela. Não deixa isso aos pagãos. J'ai toujours fait ça. Eu tenho feito isso. Ma femme ne comprenait pas. A minha esposa não entendia. Je t'avais dit que je t'aimais. Eu te disse que eu te amo. Je dois montrer cela par les actes. E eu devo mostrar aquilo pelos atos. C'est terminé. Jusqu'aujourd'hui. E até hoje. 42 ans de mariage. 42 anos casados. Je l'ai même pas trompé une fois. Eu nunca lhe enganei uma só vez. Pour moi, c'est la plus belle des femmes. Para mim é a mais bela das mulheres. Amém. Amém. Alors, quand j'ai dit ça, une femme m'a dit, envoie au Cameroun. Envoie-moi la photo. E quando eu disse isto num país onde estive, em Camerun, uma mulher disse para mim, traz então a foto dela para eu ver. Je dis, tu n'enverrai pas la photo. Eu disse, eu não te darei a foto, não. Mais habille-toi. Veste-te bem. Je suis pas venu ici pour tomber. Eu não vim aqui para cair. Elle a essayé de faire un geste là. Ela ma femme est plus belle que toi. Começou a fazer uns gestos e eu disse para ela, a minha esposa é mais bonita que você. J'étais jeune. Eu era jovem. J'ai compris son geste. Eu compreendi o seu avec gesto. Tous les amis jusqu'ici. Ela estava levando aquelas roupas curtinhas. Eu compreendi, eu disse, ma para com isso. A minha esposa é mais bela que você. Amène-moi la photo de ta femme. Je dis, je t'amènerai pas. Traz então a foto da tua esposa. Eu disse, não trago a foto para ti. Je suis pas venu pour tomber au Cameroun. Eu não vim aqui em Camerun para cair. Descends tes habits. Faz descer tua roupa. Vous aimez la femme? Você ama a sua je esposa? Vois mon ami, Eu vejo aqui o meu amigo dos Estados Unidos. Le frère, Gerard Hughes. O irmão Gerard Hughes. Lui aussi, il aime beaucoup sa femme. Ele também ama muito a sua esposa. J'ai passé beaucoup de temps chez lui dans la maison. Eu passei muito tempo em sua casa. Je suis toujours avec mon épouse, hein? Eu estou sempre com a minha esposa. Je ne voyage jamais seul, hein? Eu não viajo sozinho. Oui. C'est vrai. É verdade. Il y a des prédicateurs qui voyagent seul. Há pregadores que viajam sempre sozinho. Ele vai passando noites nos hotéis. Vous savez pas ce qu'il faut là-bas. E vocês não sabem o que é que ele faz lá. Ils veulent pas que les gens aillent le visiter dans les hôtels. E ele não quer que alguém vá le visitar mais no hotel. Mas o que é que fazes neste hotel? Vous interdisez à tout le monde d'arriver. E você está impedindo a toda a gente de chegar ali. Moi, je voyage avec mon épouse. Eu viajo com je minha esposa. Prêcher dans son église. Eu deveria pregar na sua igreja. Je fais une semaine là-bas, je dormais, je sortais, j'étais avec mon épouse. Eu estava lá uma semana em sua casa. Estava lá, passava as noites. Tu as vu comment je suis toujours avec elle. E visto como é que eu fico sempre com ela. Je vous conseille d'être toujours à côté de vos femmes. Eu vos aconselho de estarem sempre com as vossas esposas. Et vous n'aurez pas de problème. E você não terá problemas. Vous pensez que ça sera caché. Você pensa que a coisa vai se esconder? Un jour, um dia o segredo escondido
acabará por sair fora. Reflechissons à nouveau. Consideremos os nossos caminhos. Ça, j'avais dit ça hier. Isto falei disto ontem. Évitez de vous disputer devant les enfants. Evitai disputas diante dos filhos. Montrez réellement que vous vous aimez, les enfants vont vous aimer. Mostrai realmente que vocês se amam, marido e esposa, e os filhos vão vos amar. E quando eles vão se marier, eles vão amar leur femme, vão amar leur mari. E quando os filhos vão se casar, eles amarão suas esposas e elas amarão seus maridos. Amém. Amém. Bien. Bom. Je voudrais entrer dans autre chose. Eu quero entrar agora numa outra coisa. Il y a des gens qui disent que Jésus est déjà venu. Há gente que diz que Jesus já veio. Je peux vous enseigner rien. Eu não posso vous ensinar nada. C'est simple, non? É simples. Si Jésus est venu, se Jesus já veio, comment nous allons manger aujourd'hui comme on a mangé là? Como é que vamos comer hoje como nós comemos? Como é que será? Il est venu, nous sommes encore ici. Jesus veio e nós ainda estamos aqui? Jesus vient, vous commencez à expliquer que Jesus vient? Jesus veio e você começa a explicar si que ele veio. Venu, on n'aura pas expliqué. Se ele vem, nós não teremos como explicar. On sera dans les airs à la rencontre du Seigneur. Nós estaremos nos ares ao encontro do Senhor. Aleluia! Aleluia! Ça sera pas une explication? Não será uma explicação. Si Jésus est déjà venu, se Jesus já veio, et vous êtes là en train de m'expliquer, e você está lá para me explicar, c'est que vous êtes resté. Quer dizer que você ficou. Ne croyez pas toutes ces nouvelles choses qui circulent. Não deem crédito a todas essas novas coisas que estão circulando. Oh, les morts sont déjà ressuscités. Oh, os mortos já ressuscitaram. Ah. Ah. J'étais parti à un deuil. Eu estava no, numa casa mortuária, num local onde des alguém. Grand serviteur de Dieu. De um grande servo de Deus. L'année passée. É um grande servo de Deus que et acabava de falecer. Le prédicateur qui a prêché avant moi, e o pregador que pregou antes de mim. Il dit, il est déjà ressuscité. E ele diz, ele já ressuscitou. Et il prend une citation de Frère Branham. E ele toma um parágrafo de uma mensagem do irmão Branham. J'ai commencé à pleurer. E eu comecei a chorar. Je dis, comment est-ce possible? Diz, como é que isto é possível? Le frère est là. O irmão está ali. Il est mort. Está ali estendido morto. Quelqu'un prend le message. E alguém pega a mensagem. Il dit que il est ressuscité. E diz que ele está ressuscitado. Hey, Jesus. Diz, oh Jesus. J'ai pleuré. Eu comecei a chorar. C'est quoi? Ça signifie quoi? Isso significa o quê? Sa femme pleure. A sua esposa a chorar. Ses enfants en train de os filhos ali chorando. Il était mort en Afrique du Sud. Ele morreu lá na África do le Sul. Corps a pris quelques jours pour venir. O corpo tomou alguns dias para chegar no nosso país. Deveria se lhe enterrar. Un grand serviteur de Dieu dit, il est ressuscité tel que vous le voyez là. Frère Branham dit. E alguém se coloca ali em pé e começou a gesticular, a dizer, o irmão Branham diz, ele já ressuscitou. Je fais ça, j'ai des larmes. Eu tinha as lágrimas sobre mim. Disse, o que é isso? Peut croire une chose comme ça? Quem pode crer a uma coisa assim? Après, on m'appellera. E depois me Père chamaram, Baruti, Pastor Baruti. Est-ce que tu peux avoir une parole? Podes ter uma palavra a dizer aqui? Prêche-nous un peu. Prega para nós então. Je dis celui qui a cru en Dieu, e eu disse aquele que creu em Deus. Même s'il meurt, mesmo que ele morra, un jour il reviendra à la vie. Um dia ele tornará a viver. Je ne faisais que pleurer. Eu estava chorando. Je connais ce frère. Diz, eu conheço este irmão. Le pastor Tchaka. O pastor Tchaka. Je l'aime beaucoup. Eu o amo muito. Un jour, um dia il reviendra à la vie. Ele tornará a viver. Il avait cru au message de Frère Branham. Ele creu na mensagem do irmão Branham. Il avait cru en Jésus. Ele creu em Jesus. Si vous voulez le voir, se vocês querem le ver, vous aussi croyez en Jésus. Vocês também creiam em Jesus. Un jour, um dia, il reviendra à la vie. Ele reviverá. Il ressuscitera. Ele ressuscitará. C'est ça la parole de Dieu. É isto a palavra de Deus. Sa femme est venue vers moi, on a pleuré. A sua esposa se aproximou de mim e começamos todos mas a chorar. Dire qu'il est ressuscité. Agora il você vai dizer, o homem está ali estendido morto. E você diz que ele está ressuscitado.
Et les gens croient ça. E as pessoas creem nisto. Les hommes ne sont pas encore ressuscités. Os mortos ainda não ressuscitaram. Ils ressusciteront. Eles ressuscitarão. Nous allons les voir. Nós os veremos. Nous passerons, Frère Branham dit, 30 ou 40 jours avec eux. O irmão Branham diz que nós passaremos 30 ou 40 dias com eles. Et nous irons dans l'enlèvement. E nós iremos no rapto. C'est ce que nous attendons. É isto que nós esperamos. C'est ça votre travail. É este o vosso trabalho. C'est de préparer l'épouse. É de preparar a noiva. À l'enlèvement. Ao arrebatamento. Vous savez que Frère Branham a dit, sabe que o irmão Branham disse que vocês é que devem o fazer. Je ne sais pas si je l'ai ici. Não sei se eu tenho isto aqui. Mais je crois que je dois l'avoir. Eu penso que eu tenho isto aqui. Il dit, c'est vous qui devez le faire. Diz, vocês é que devem o fazer. Lui, il a fait son travail. Ele fez o seu trabalho. Et c'est comme Moïse. É como Moisés. Moïse a dit, je dois partir. Moisés disse, eu devo partir. Mais vous, mas vocês, votre travail, o vosso trabalho c'est de les amener jusqu'à la terre promise. É de levar esta gente até na terra prometida. C'était, le frère, c'était Josué. Era Josué. Aujourd'hui, c'est vous. Hoje é você. Frère Branham montre clairement que je dois partir. O irmão Branham diz claramente que eu devo partir. Et quand je partirai, e quando eu irei, a mensagem preparará a segunda vinda. Preparará a segunda vinda. Le message ne va pas parler seul. A mensagem não falará sozinho. Vous. É você. Ah. Je remercie Dieu. Eu agradeço a Deus. Eu tenho isto comigo. Il dit ceci. Ele diz isto aqui. C'est pas moi, c'est le frère Branham. Não sou eu, é o irmão Branham. Il parle de sa mort. Ele fala da sua morte. Il parle de vous. E ele fala de você. Il dit, ele diz assim. Dans, tournez vers Jésus. Na mensagem, voltai o olhar a Jesus. Paragraphe 33. No parágrafo 33. Je construis peut-être une estrada pour que quelqu'un. Eu estou construindo um estrado para que talvez alguém possa passar por cima. Je serai peut-être repris avant ce moment-là. Eu serei talvez tomado antes daquele momento. Je ne sais pas. Eu não sei. Peut-être est-ce la semaine prochaine. Talvez a próxima semana. Que le Saint-Esprit viendra et ramènera Jésus-Christ. Que o Espírito Santo virá e trará Jesus Cristo de volta. Je ne le ferai peut-être pas. Talvez que eu não o farei. Avant cela, il parle de ce que Dieu lui avait dit en 1933. Antes disto, ele fala do que Deus lhe disse em 1933. Eu te envio com uma mensagem para preparar a minha segunda vinda. E ele diz, talvez que eu não o farei. Mas esta mensagem apresentará Jesus Cristo ao mundo. Esta mensagem é Efésios 4. Vocês. Vous êtes en train de préparer les gens. Vocês estão preparando a gente. À recevoir le Saint-Esprit. A receber o Espírito Santo. L'huile. O azeite. Préparer les gens. Preparando a gente. À atteindre la stature de Jésus-Christ. A chegar à estatura do varão perfeito. Pour l'enlèvement. Para o arrebatamento. Amém. Amém. Vous croyez à cela? Vocês creem nisto? J'ai plusieurs citations ici. Eu tenho esta escritura aqui. Il parle de sa mort. Frère Branham était clair. Ele fala da sua morte. O irmão Branham estava dizendo claramente as coisas. Dans le signe, il dit encore la même chose. Na mensagem, o sinal, ele diz a mesma coisa. C'est le temps du soir pour moi. É o tempo da tarde para mim. C'est le temps du soir pour mon message. É o tempo do entardecer para a minha mensagem. Je suis en train de mourir. Eu estou a morrer. Parágrafo 74. Parágrafo 74. What? O que é? Le signe. O sinal. Em 1963. Pregado em 1963. Le premier neuvième mois. No primeiro dia do neuvième mois. Do mês de setembro. Je vais mourir. Eu vou morrer. Et même quand il a prêché les sceaux. E quando ele pregou os selos. Il dit, je suis en train de mettre une plateforme. Je vais mourir. Estou colocando uma plataforma. Septième sceau. No sétimo selo. Donc,
Frère Branham savait qu'il allait mourir. O irmão Branham sabia que ele haveria de morrer. Que ce message, mas ele sabia que este mensagem continuaria. C'est la même chose. É a mesma le coisa. Message continue. A mensagem está continuando. Par les Ephésiens, pelos Efésios 4. 4. Pelos Efésios 4. Apôtre, apóstolos, docteur, doutores, ou encore, evangelistas, evangelistas, pastores, pastor, pastores, c'est vous. Sois vós. C'est vous qui devez prêcher jusqu'à ce que Jésus revienne. Vocês é que devem pregar até que Jesus venha. Les bandes, c'est bien. As cassettes, c'est bon. As j'aime fitas. Les bandes. Eu gosto das fitas. C'est bien. É bom. Dans mon église, je mets ça chaque mercredi. Na minha igreja, eu coloco a fita cada la quarta-feira. La prédication de Frère Branham sous forme de bandes. A mensagem do irmão Branham sob forma de fitas. Mas Frère Branham n'a pas dit. O irmão Branham nunca disse. Que ce sont les bandes qui vont préparer l'époux jusqu'à l'enlèvement. Que são as fitas que vão preparar a noiva até o arrebatamento. Não, il a dit Ephésiens 4. Não, mas ele disse os Efésios 4. Il est clair. Ele é claro. Vous devez pas démissionner. Vous ne devez pas démissionner. Você não deve desistir. Pour mettre seulement la bande. Para começar a pôr simplesmente a fita. Et vous vous asseyez. E você fica ali sentadinho. Alors pourquoi vous donne la dîme? Por que que te dão o dízimo? Allez partout le monde. Vai em toda parte Prêchez do mundo. Prêchez le message de Frère Branham. Prega a mensagem do irmão Branham. Mangez le livre. Come o livro. Aleluia. Amém. Jusqu'à ce que Jésus revienne. Até que Jesus volta. J'ai plusieurs citations. Eu tenho muitas citações. O Frère Branham lui pose la question. Onde se coloca a questão, irmão Branham. Question réponse. Pergunta, questões e respostas. Sobre os selos. Il dit oui, après moi le message continuera. E ele diz, depois de mim a mensagem continuará. Ephésiens 4. Os Efésios 4. Et il dit, ils seront très humbles. E ele diz, eles serão humildes. Dieu ne peut pas travailler avec un orgueilleux. Deus não pode trabalhar com um homem orgulhoso. Dieu travaille avec des humbles. Deus trabalha com os humildes. Amen. Amém. Les bandes ne remplaceront jamais Ephésiens 4. As fitas nunca substituirão os Efésios 4. Jamais. Nunca. Jamais. Nunca. Les bandes, c'est très bien. As fitas é uma muita Écoutez boa ça coisa. À la maison. Escuta isto Écoutez em casa. Ça dans la voiture. Escuta isto no teu carro. Mettez ça à l'église. Põe isto na igreja. Tous les jours, mettez seulement les bandes. Mas todos os dias, você sentado, Écrivez pondo as fitas. Démission. Mas escreve a tua desistência. Oh non, c'est le pasteur, lui, quand il met le doigt comme ça, il y a l'onction là-bas. Não, quando o pastor aperta o seu dedo, então a unção desce e entra na fita. Croyez-moi, je suis un serviteur de Dieu. Creiam em mim, eu sou servo de Deus. Prêchez l'évangile. Pregai o evangelho. Partout. Em toda parte do mundo. Au marché. No mercado, dans des places publiques, nos lugares públicos, dans vos églises, nas vossas igrejas, parlez de ce que Dieu a fait dans cette âge. Falai do que Deus fez nesta era. Il a envoyé un prophète, ele enviou profeta, et Dieu appuiera ce que vous prêcherez. E Deus sustentará o que você estará pregando. J'ai prêché devant 60 000 personnes. Eu preguei diante de 60 mil pessoas. À Kinshasa, au stade. Em Kinshasa, na cidade do meu país, no estádio do meu país. J'ai oublié à la fin. E eu me esqueci no fim. Je dis, eu disse. Que ceux qui croient au message de Frère Branham, que aqueles que creem na mensagem do irmão Branham avançam. J'ai eu 5 000. E eu tive 5 mil. Tous les jours. Todos os dias. 3 jours. 3 dias. Plus de 15 000 personnes. Mais de 15 mil pessoas. Quand j'ai parlé, j'ai dit, hey, quando eu falei disso, o quê? J'allais changer. Eu estava para mudar. Que dit, ceux qui croient au Seigneur Jésus. Eu deveria dizer os que creem no Senhor Jesus. Je vous dis la vérité. Eu vos digo a verdade. Je dis, ceux qui croient au message Mas de eu disse assim, os que creem na mensagem do irmão Branham. Vinde. Il faut voir comment ils descendaient les gradés du stade. E tinham que ver como é que eles estavam descendo nous as escadas do estádio. Nous-mêmes les bandes. Moi, je suis devenu les bandes. Eu mesmo me tornei a fita. J'ai tellement mangé ça, 40 eu ans, comi durante 40 anos as fitas. Manger. Comi. Manger le livre. Come o livro. Et le livre c'est la parole. E o livro é a palavra. Et la parole devient vous. E a palavra se torna Dans você. L'enlèvement, no arrebatamento, Dieu va enlever le message. O irmão Branham, il va enlever le message. Deus arrebatará a mensagem. Le message là, c'est vous. A mensagem é você.
Il va pas enlever les brochures. Deus não levará os livros. Não, croyez à tout ce que le prophète a dit. Creiam no que Mangez o profeta cela. Disse. Come aquilo. Que cela devienne vous. Que aquilo se torna você. Amen. Amém. N'ayez pas peur. Não tenham medo. Jesus doit se manifester en vous. Vai se manifestar em você. Je prêcherai ça le soir. Eu pregarei isto à tarde. Les images de Christ. As imagens de Cristo. On doit voir Jésus dans le pasteur. Deve-se ver Jesus nos pastores. N'ayez pas peur. Não tenha medo. C'est le temps où le grain arrive à maturité. É o tempo que o grão de trigo chega à maturidade. Le grain qui a été tombé à terre, o grão que caiu na terra, c'est Jesus Christ. É Jesus Cristo. Le grain qui va pousser là-bas, e o grão que vai se reproduzir, sera exactement comme Jesus. Será exatamente como Jesus. Mais il y aura plusieurs. Mas serão muitos. C'est vous. É você. Sois Amen. Vós. Amém. Vous êtes de Jesus. Vocês são os Jesuses. Quelqu'un peut dire amen. Alguém pode dizer amém a isto? Luther a marché dans une lumière. Lutero andou numa luz. Wesley a marché dans une autre. Wesley andou numa outra. Wesley a marché dans une lumière. Wesley andou numa luz. La Pentecôte a marché dans une autre. E o Pentecoste andou numa outra. Aujourd'hui. Mas hoje. Nous marchons plus Nós andamos numa luz mais elevada. Mais elevada. Et s'il y a une autre génération, e se há uma outra geração, elle nous dépassera. Ela será mais que nós. Nous sommes une autre génération. Nós somos uma outra geração. Il y a 49 ans. Há 49 anos. Là, c'est que le Saint-Esprit. Isto é na mensagem o que é o Espírito Santo. Prêchez le 12 et le 16 Décembre 59. Pregado no dia 16 de dezembro de 1959. Parágrafo 75. No parágrafo 75. Il dit, si y aura une autre génération. O irmão Branham diz, se haverá uma outra geração, elle nous dépassera. Essa geração nos ultrapassará. Soyez libre. Sejas humildes. Croyez. Creiam. Avancez. Avançai. Montez. Subi. Soyez remplis jusqu'à ce que ça déborde. Sejais enchidos até que o cálice transborda. Ça sera comment, frère Branham? Como é que isto será, irmão Branham? E há ici un homme qui peut allumer la lumière. Na mensagem está aqui um homem que pode acender a luz. Paragraphe 184. No parágrafo 184. Lutero doit se fondre en Wesley. Deve ser engolido ou deve ser mergulhado em Wesley. E Wesley doit se fondre dans la Pentecôte. Mergulhado em Pentecoste. Et la Pentecôte. E o Pentecostes doit se fondre en Christ. Deve se mergulhar em Cristo. Vous êtes Christ. Vocês são Cristo. Branham vous appelle Christ. O irmão Branham vos chama Cristo. Cela suit tout un processus. Isto está seguindo um processo. L'évangile a suivi. O evangelho seguiu un processus. Um processo. Et l'évangile est en marche. E o evangelho está em marcha. Vous pensez que quand frère Branham est parti, ça s'est arrêté? Vocês pensam que quando o irmão Branham se foi, non. Tudo parou? Não. Não. L'évangile est en marche. O evangelho está em marcha. O evangelho está em marcha. É William Branham dizendo isto. Suivez-moi. Segui-me. L'âge de Luther. A era de Lutero. É celui da justificação. É a era da justificação. Vous croyez cela? Vocês creem nisto? L'âge de Wesley. A era de Wesley. É celui da santificação. É a era da santificação. Nous le croyons. Vocês o creem? L'âge de la Pentecôte, a era de Pentecostes, celui de la restauration des dons du Saint-Esprit. É a era da restauração dos dons do Nous Espírito croyons Santo. Cela? Nós cremos nisto?
Certainement. Certamente. Mas fondez-les tous ensemble. Mas agora, põe todos eles juntos. Quand sortira-t-il? O que é que sairá de lá? Jesus. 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 Prenez la justification. Pega a justificação. Santificação. A santificação. Batem de o batismo do Espírito Santo. Fondez-les ensemble. Põe tudo junto. Nous arrivons au message de Frère Branham. Nós chegamos agora na mensagem do irmão Branham. Que donner? O que é que aquilo vai dar? Jesus. Jesus. Les gens doivent voir Jésus. As pessoas devem ver Jesus sobre a terra. Se manifestando, son épouse. Se manifestando na sua noiva. Vous devez l'atteindre. Você deve chegar lá. Mais fondez cela tous ensemble. Mas põe isso tudo junto. Quand sortira-t-il? O que é que sairá de lá? Jesus. Jesus. Mais oui. Mas sim. Yes, sir. Sim, senhores. Le même hier. O mesmo ontem. Hoje. E eternamente. Hier avec les apôtres. Ontem com os apóstolos. Aleluia. Aleluia. Aujourd'hui avec Branham. Hoje com o irmão Branham. Il nous retourne la foi de nos pères. E ele nos leva à fé dos nossos pais apostólicos. E eternamente le a mesma coisa. Jesus. O mesmo Jesus. Dans des êtres humains. Nos seres humanos. Le même hier, aujourd'hui, éternellement. O mesmo ontem, hoje e eternamente. C'est Jésus. É Jesus que sairá daquilo, daquela fusão. É o irmão Branham que diz isto. Eu posso ler isto aqui, é claro. Eu não tenho uma outra mensagem. A mensagem é a mensagem do irmão Branham. Pour préparer l'épouse, para preparar a noiva, les gens doivent voir Dieu en vous. As pessoas devem ver Ils Deus doivent voir em la parole de Dieu en vous. As pessoas devem ver a palavra de Deus em vocês. Je voudrais terminer Eu gostaria de terminar avec quelque chose d'un peu difficile. Com algo de bocado difícil. C'est quoi, Pastor Baruti? O que é, Pastor Baruti? Le fils de l'homme. O filho do homem. Ça nous a créé beaucoup de problèmes. Isto criou para nós muitos problemas. Et les gens pensent que c'est Frère Branham le fils de l'homme. E a gente pensa que o filho do homem é o irmão Branham. J'ai demandé les feuilles. Eu pedi. Ah. Je voudrais qu'on prenne ça par... Eu gostaria que tomássemos isto. Je veux faire un dessin. Eu vou fazer um desenho. Se e eu gostaria que a câmera, a câmera pode pegar isto. Là, ça sera très facile. E isto será muito fácil. Pour vous, pour moi, para vós e para mim. Et vous comprendrez facilement. E vocês poderão entender isto facilmente. Sur le fils de l'homme. Sobre o filho do homem. Deus a parlé à travers William Branham. Falou através de William Branham. Pour insister. Para insistir. Sur la manifestation du fils de l'homme. Sobre a manifestação do filho do homem. Voilà. Okay. Merci. Muito obrigado. Ici, c'est dans Genèse 18. Aqui é em Gênesis 18. Vous allez m'enseigner. Vocês vão me ensinar agora. L'homme qui était apparu et a causé avec Frère Branham et avec Abraham. O homem que apareceu e conversou com Abraão. C'était qui? Era quem? Qui? Quem?
Merci, merci. Obrigado. Elohim. Era Elohim. Très simple. É muito simples. Se ele é Elohim, se ele é Elohim, ele deve ser aussi Jeová. Ele deve ser também Jeová. E se ele é Jeová, e se ele é Jeová, ele é aussi Melquisedec. Então ele deve também ser Melquisedec. E se ele é Melquisedec, e se ele é Melquisedec, ele é Deus. Então ele é Deus. Se ele é Deus, se ele é Deus, ele é Criador. Então ele é o Criador. Amém. Amém. É simples, não? É simples. Maintenant, agora, un homme est né de Marie. Um homem nasceu de Maria. C'est qui? Quem é? Jesus. Jesus. Merci. Obrigado. Jesus. Jesus. A dit. Disse. Que Abraham l'avait vu. Que Abraão le viu. C'est clair? É claro. Ok. Ok. Donc Jesus est. Quer dizer Elohim. Que Jesus é Elohim. Je peux vous donner les citations de la Bible. Il est Elohim. Eu posso dar aqui escrituras da Bíblia. Ele é Elohim. E ele é aussi Jeová. E ele é também Jeová. Irmão Branham diz que o Jeová do Antigo Testamento, do Velho Testamento, dans le nouveau. É Jesus Cristo no Novo. Amém? Amém. E ele é aussi. E ele é também. Le Créateur. O Criador. Tout a été créé par lui. Tudo foi criado por et ele pour lui. E para ele. Rien de ce qui a été créé n'a été créé sans lui. Nada do que foi criado sem ele. Colossiens chapitre 1. Colossenses capítulo 1, desde o verso 15. Donc il est aussi Dieu. Ele é também Deus. Amém. Amém. Il est aussi le créateur. Ele é também o criador. C'est vrai? É verdade? Merci. Obrigado. Et qu'est-ce qu'ils ont en commun? E o que é que eles têm de comum? La plénitude. É a plenitude de Dieu. Da deidade. Ici aussi Jésus avait la Jesus também aqui tinha a plenitude. Vous pouvez lire ça dans Colossiens chapitre 1. Você pode ler isso em Colossenses capítulo 1. Quand quelqu'un a la plénitude, quando alguém tem a plenitude, il devient Dieu. Ele é Deus. Et quand il est Dieu, e quando ele é Deus, il est le créateur, ele é o Criador. Il est Jéhovah, ele é Jeová. Il est Elohim, ele é Elohim. Tout a été créé par lui. Tudo foi criado por ele. Vous êtes d'accord avec moi? Vocês estão de acordo comigo? Mais ici, agora aqui, quelqu'un doit manifester le signe du Messie. Alguém deve manifestar o sinal do Messias. E son nom est William Marion Branham. E o seu nome é William Marion Branham. E cette personne dit que je suis un pécheur sauvé par grâce. E este homem diz que eu sou um pecador salvo por graça. Et il nous dit qu'il a été baptisé du Saint-Esprit. E ele diz que ele foi batizado do Espírito Santo. Donc il n'a pas la plénitude. Isto quer dizer que ele não tinha a plenitude. Vocês estão de acordo comigo? Quando o Espírito Santo desceu pela primeira vez, Pierre n'avait pas reçu la plénitude. Pedro não recebeu a plenitude do Espírito. La colonne de feu s'était subdivisée. A coluna de fogo se dividiu. Chacun des 120 avait reçu une portion. E cada dos 120 recebeu uma porção. Et si quelqu'un dit qu'il reçoit le Saint-Esprit aujourd'hui, e se alguém diz que ele recebe o Espírito Santo hoje, il doit recevoir cela exactement comme il était reçu. Là-bas, à la chambre haute, e ele deve o receber exatamente como eles o receberam no cenáculo. Je crois que ma classe me comprend très bien. Eu creio que a minha classe pode entender bem. Donc, Frère Branham n'avait pas la plénitude. Quer dizer que o irmão Branham não tinha a plenitude da deidade. Plusieurs citations ici, il dit qu'il n'avait pas la plénitude. Eu tenho muitas citações aqui. Vous êtes avec moi? Vocês estão comigo? Mais il est prophète. Mas ele é profeta.
Um profeta tem a capacidade de discernir les pensées. De discernir os pensamentos. Est-ce que c'est vrai? Será que isto é justo? Oui. Sim. Si le prophète, se o profeta n'a pas la capacité, não tem a capacidade de discernir les pensées, de discernir os pensamentos. Alors pourquoi on l'appelle prophète? Mas por que que se le vai chamar profeta? Dans l'Ancien Testament, no Antigo Testamento, les prophètes étaient appelés des voyants. Os profetas eram chamados videntes. Vocês sabem disto, eu creio. Parlons de seul prophète Élisée. Falemos de um só profeta, Élisée. Il était capable. Ele era capaz d'écouter, de escutar. Ce que le roi de Syrie, o que o rei da Síria, disait à sa femme dans sa chambre à coucher. Dizia à sua esposa no seu quarto. Est-ce que c'est vrai? Isto é certo? Est-ce que c'est écrit? Será que isso está oui. escrito? Sim. Parce qu'il était prophète. Porque Élisée era profeta. Il était capable. Ele era capaz de voir. De ver. C'est que son comment il s'appelle là? Celui qui travaille avec lui. Gehazi. Gehazi. O que o seu servo Gehazi avait fait à distance. Fez à distância. À la rivière. No rio. Il dit quand tu avais pris le pied là-bas. Como tu tomaste essas coisas de Naaman? J'étais là, je t'ai vu. Eu estava lá, eu te vi. Un prophète, profeta est capable de discerner, est capaz de discernir les pensées qui sont dans les cœurs, os pensamentos que estão nos corações. Et ici au temps de la fin, e aqui no tempo do entardecer, il y a quelqu'un qui est là qui est prophète. Temos alguém que está ali que é profeta. Dans la Bible on appelait le prophète fils de l'homme. Na Bíblia chamava-se os profetas filho do homem. Donc c'est lui qui a reçu la mission. É ele que recebeu a missão. De Luc 17:30. De Lucas 17:30. De manifester. De manifestar. Jésus. Jesus. Le fils de l'homme. O filho do homem. Au public. Ao público. Si vous avez compris, dites amen. Se estão comigo ou de acordo dizem amém. Mais il est dans le corps. Mas ele está no corpo. Donc il n'a pas la plénitude. Ele não tem a plenitude. Si vous avez compris, dites amen. Se compreenderam, dizem amém. C'est simple. É simples. Donc quelqu'un, alguém qui a reçu le baptême du Saint-Esprit, recebeu o batismo do Espírito Santo, et qui est prophète, e que é profeta, un grand prophète, grande profeta. Il est avec nous dans le corps mystique de Jésus. Ele está conosco no corpo místico dans de Jesus. Temps de la fin. Neste tempo do entardecer. C'est lui qui a manifesté le fils de l'homme. É ele que manifesta o filho do au homem. Public. Ao público. Jusque là, vous êtes avec moi? Até lá, estão de acordo comigo? Si vous avez compris, dites amen. Se compreenderam, dizei amém. C'est simple. É simples. Il y a certaines personnes qui disent, há certas pessoas que dizem, Elohim, Elohim est venu trois fois. Veio três vezes. Non, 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 non. Não, não. Il était venu une fois. Ele veio uma vez. C'était l'antitype. É o antitipo. Qu'il viendra. Que ele virá. Et le type c'est Jésus. E o tipo é Jesus. Nous avons vu le fils de l'homme. Nós vimos o Il filho a dit, do homem. Qu'est-ce que les gens disent de moi le fils de l'homme? O que é que a gente diz de mim, o filho lui, do homem? Le fils de l'homme. E ele o filho do homem. Le fils de l'homme c'est Jésus-Christ. O filho do homem é Jesus Cristo. Mais au temps de la fin. Mas no tempo do entardecer. Jésus va se révéler. Jesus vai se revelar. Selon la promesse de Luc 17:30. Segundo a promessa de Lucas 17:30. Il va se révéler où? Ele vai se revelar aonde? Dans l'église. Na igreja. Vous comprenez? Vocês entendem? Il se révèle dans l'église. Ele se revela na igreja. Et là dans l'église? E na igreja. Il se révèle dans la perfection. Ele se revela na perfeição. Dans un prophète. Num profeta. Donc le un prophète. Profeta. Qui révèle le prophète. Que revela o profeta. Un fils de l'homme. Filho do homem. Qui révèle le fils de l'homme. Que revela o filho do homem. Et c'est difficile. É difícil. Le fils de l'homme c'est Jésus-Christ. O filho do homem é Jesus Cristo. Qui révèle un fils de l'homme. Ele revela un filho do homem. C'est le prophète. É o profeta. Il révèle le fils de l'homme. Ele revela o filho do homem. Jesus Cristo. Jesus Cristo.
ceci. O irmão Branham diz isto aqui. Or, ce messager prophète du dernier jour. Ora, este mensageiro profeta dos últimos dias. Aura une telle puissance devant le Seigneur. Terá tal poder diante do Senhor. Il y en aura qui le prendront pour le Seigneur Jésus. Que haverá os que le tomarão como sendo o Senhor Jesus. Au temps de la fin. No tempo do fim. Il y aura dans le monde un esprit. Haverá no mundo espírito. Qui séduira plusieurs. Que seduzirá muitos. Et leur fera croire cela. E lhes levará a crer isto. Mais ne croyez surtout pas ça. Mas não creiam nisto. Il n'est pas Jésus Christ. Ele não é Jesus Cristo. Il n'est pas le fils de Dieu. Ele não é o filho de Il Deus. Est un des frères. Ele é dos Il irmãos. Est un prophète. Ele é profeta. Messager. Un serviteur de Dieu. Servo de Deus. Il n'a pas besoin de recevoir un plus grand honneur que Jean en avait reçu. Ele não precisa receber mais honra do que João recebeu. C'est dans l'exposé. É na exposição das sete eras da igreja. Page 328 en français. Na página 325 em francês. Et cet esprit a envahi le monde. E esse espírito invadiu o mundo da mensagem. Et les gens croient que foi Branham est notre Dieu. E as pessoas creem que o irmão Branham é nosso Deus. Parce qu'il discernait les pensées. Porque ele discernia os Parce pensamentos. Qu'il faisait des miracles. Porque ele fazia milagres. Il est un puissant prophète. Ele é poderoso profeta. Qui est venu que veio avec un message com uma mensagem pour nous sortir des dénominations. Para nos tirar das denominações. Mas ele não é Jesus Cristo. Ele prepara a segunda vinda do Senhor Jesus Cristo. Oh Jesus. Je crois que c'est pas tellement difficile. Eu creio que não é tão difícil. Je crois que vous avez compris. Eu creio que vocês entendem. Foi Branham. Irmão Branham. Es-tu le fils de l'homme? Tu és o filho do homem? Il dira non. Ele dira não. Je ne suis pas le fils. Eu não sou o filho do Vous homem. Voulez l'écouter lui-même? Vocês desejam escutar ele próprio? Il répond, ce n'est pas l'ange. Ce n'est pas que l'ange est le fils de l'homme. Ele responde assim. Não, não que o anjo é o filho do homem. Mais le messager Mas o mensageiro révèle le fils de l'homme. Revela o filho do homem. Vous les séparer. Vocês podem os separar, maintenant. Pode os separar agora. C'est là que cela semble si dur pour vous. É ali que a coisa é tanto difícil para vós. Voyez-vous? Vede. Ce n'est pas le fils de l'homme lui-même. Não é o filho do homem ele mesmo. Mais le septième ange. Mas o sétimo anjo. Le septième messager. O sétimo mensageiro. Révèle le fils de l'homme. Revela o filho do homem. Au public. Ao público. Parce que cela laisse livrer de côté. Porque isto deixa o joio de lado. Et vous ne pouvez plus l'organiser. E você não o pode mais organizar. C'est de nouveau le grain. É de novo o grão. Le grain qui est tombé, o grão que caiu em terra. C'était Jesus. Era Jesus. Quand ça monte, quando ele sobe. Le maïs donnera beaucoup de fruits, o milho dará muitos grãos. Mais quand vous regardez le grain, e quando você olha para o grão. C'est la même chose. É igual. É a mesma coisa. Quand j'ai écouté le message de Frère Branham, quando eu escuto a mensagem do irmão Branham. Eu disse, oh Deus. Il était dans ce dôme. Deus estava C'est neste vrai. Homem. É verdade. C'est le grain qui a mûri. É o grão que amadureceu. Jesus, qui était tombé à terre, Jesus que caiu em terra. A produit beaucoup de grains. Produziu muitos grãos. Au temps de la fin, no tempo do nous fim. Sommes des fils de Dieu. Nós somos filhos de Deus. Et parmi nous, e no meio de nós. Un prophète est sorti. Profeta saiu. Plus que tous les prophètes qui sont venus dans le monde. Mais do que todos os profetas Moi, que vieram dis, ao mundo. Plus que Moïse. Eu digo que ele é mais que Moisés. Il prophétise. Mas ele profetiza. Il y a un mauvais esprit. Que há mau espírito. Qui viendra faire croire. Que virá fazer crer. Aos que croient à son message. Aos que creem na sua mensagem. Il est Jésus Christ. Que ele é Jesus Cristo. Ne croyez pas à ce mauvais esprit. Não creiam a esse mau espírito. Si vous avez compris, dites amen. Se compreenderam, dizei amém. Merci, je vois que. Obrigado, eu vejo que. Mon travail est presque terminé. O meu trabalho está quase terminando. Je veux dire ceci. Eu quero dizer isto aqui. Écoutez-moi bien. Escutai bem. Dans les aigles de Dieu. Na mensagem às águias de Deus. Prêchez à Tulsa. Pregado em Tulsa. Il dit ceci. Ele diz assim. Maintenant, avant de discerner les pensées. Antes que ele possa discernir os pensamentos. Il pourrait peut-être faire quelque chose. Ele poderia fazer alguma coisa. Pour prouver qu'il était le Messie. Para provar que ele era bem o Messias. Maintenant,
agora. Ces choses ne prouvent pas que moi. Essas coisas não provam que eu. Je suis le Messie. Sou o Messias. Não. Não. Je suis un pécheur. Eu sou um pecador. Sauvé par grâce. Salvo por graça. Et peu importe. E pouco importa. Comment il me voit? Como ele me unge, ele vos unge também. Ele não deseja somente trabalhar comigo. Ele vos utiliza também para cumprir as suas obras. Pouco importa como o Espírito Santo pode vir a mim e entrar em mim, ele deve também entrar em vós. E a mensagem às águias de Deus pregado em Tulsa. La nourriture spirituelle autant convenable. Na mensagem, o alimento espiritual. Prêché le 18 septembre 1965. Pregado em 18 de julho de 1965. Paragraphe 168. No parágrafo 168. Mas. Il s'incarne. Ele se encarna. Prenant votre corps. Tomando o teu corpo. Et mon corps. E o meu corpo. Et vous donne des dons. E ele vos dá dons. Et me donne des dons. E me dá também a mim dons. Et à travers ces dons, e através destes dons, il se fait connaître. Ele se faz conhecer. C'est cela la nourriture secrète. É isto o alimento secreto. Il s'incarne. Ele se encarna. En vous. Em você. En moi. Em mim. En Branham. Em Branham. Le Saint-Esprit vient. O Espírito Santo vem. Dans votre chair. Na tua carne. Vous devenez la parole faite chair. Você se torna a palavra feita carne. Il vous donne des dons. Ele te dá dons. Il me donne des dons. E ele me dá também Et dons a mim. Dons, e através destes il dons. Se fait connaître. Ele se faz conhecer. C'est cela la nourriture secrète. É isto o alimento secreto. Amém. Amém. Vous êtes content? Vocês estão felizes? Moi aussi je suis content. Eu também estou feliz. C'est difficile, hein? É difícil. Surtout ceux qui veulent adorer les hommes. Sobretudo os que gostam de adorar homens. Ils aiment ça. Eles gostam dessas je coisas. Je termine avec nous voudrions voir Jésus. Vou terminar com a mensagem. Nós desejaríamos ver Jesus. Le 27 septembre 1962. De 27 de julho de 1962, no parágrafo 76, Monsieur, senhores, nous voudrions voir Jésus. Nós queríamos ver Jesus. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Que devriez-vous chercher? O que é que você deveria buscar? Cette vie, esta vida qui était en Christ, que estava em Cristo. Serait dans son église. Estaria na sua igreja. Est-ce que vous voyez cela? Vocês veem isto? Dieu. Deus. Trois points de suspension. Três Cet pontos. Homme était Dieu. Este homem era Deus. Représenté lui-même dans la chair humaine. Representado ele mesmo na carne humana. Sous la forme humaine. Sob a forma humana. Gênesis 18. Gênesis 18. Amém. Amém. Aujourd'hui, hoje, Dieu, Deus, se représente lui-même, se representa a ele mesmo, dans la chair humaine, na carne humana da sua igreja. É assim que está escrito, não é? Sim. Dieu était dans un homme. Lá, Deus estava num homem. On l'appelait Elohim. Ele foi chamado Elohim. Et la chair humaine aujourd'hui, e a carne humana hoje de, Dieu, de Deus c'est son église. É a sua igreja. Nous voulions voir Jésus de 1962. Nós queríamos ver Jesus de 1962. Aujourd'hui, Dieu se représente lui-même dans la chair humaine de son église. Hoje Deus se representa ele mesmo na carne humana da sua igreja. Dieu, Deus, le Saint-Esprit, o Espírito Santo. Aleluia. Quand vous avez le Saint-Esprit, quando você tem o Espírito c'est Santo, pour manifester Jesus. É para manifestar Jesus continuellement. Continuamente. Pourquoi? Por quê? Dieu a donné le Saint-Esprit. Por que Deus deu o Espírito pour Santo? Que vous puissiez manifester Dieu é para que você possa manifestar Deus todo o tempo. Ne dormez pas. Não dorme. C'est ce que Dieu a dit. É o que Deus disse. Ça doit s'accomplir. Isso deve se cumprir. Le Branham n'a pas parlé de lui-même. O irmão Branham não falou de ele Dieu mesmo. Qui parlait à travers é lui. Deus que falava por ele. Pour nous.
para nós. Et moi je crois cela. E eu creio nisto. Vous croyez cela aussi? Vocês também creem nisto? Aujourd'hui, hoje, Dieu se représente lui-même. Deus se representa ele mesmo. Dans la chair humaine de son église. Na carne humana da sua igreja. Dieu. Deus, le Saint-Esprit, o Espírito Santo, dans son église, na sua igreja, se movendo, dans son église, na sua igreja, falando em línguas, les malades, curando os doentes, ensuite, e em seguida, le dernier signe, o último sinal, la parole tellement manifestée, a palavra tão manifestada, discerne les pensées, les intentions du cœur, que discerne os pensamentos e as intenções dos corações. Comprennent cela? Quantos compreendem isto? Et combien croient que c'est la vérité? E quantos creem que isto é a verdade? Je m'arrête là. E eu paro aqui. Ici. Aqui. Dans le type. Aqui no tipo. Dieu. Deus. Était avec deux anges. Estava com dois anjos. Dans l'antitype. No antitype. Frère Branham vient. O irmão Branham vem. Et il parle de Billy Graham. Ele fala de Billy Graham. Comme ange. Como anjo. Il parle de qui encore? Ele fala mais de Robert. Quem? Oral Roberts. Comme ange. Como anjo. Et il parle encore de qui? E ele fala mais de quem? Tommy Osborne. Comme ange. Tommy Osborne. Déjà trois. Já são três. C'est pas totalement la même chose. Não é totalmente a mesma coisa. Le type et l'antitype. O tipo e o antitipo. Là-bas. Lá. Le fils qui devait venir. O filho que deveria vir. Qui devait venir par Sarah. Que deveria vir por Sara. C'était qui? Era quem? Isaac. Isaac. Mais ici. Mas aqui. Le fils qui doit venir. O filho que deve vir. Quand nous voyons le signe. Quando nós vemos o sinal. Luc 17:30. Quand nous voyons le signe de Luc 17:30. Quando nós vemos o sinal de Lucas 17:30. Le fils qui vient, c'est qui? O filho que vem é quem? C'est qui? Ele é quem? Hein? Quem ele é? C'est Jésus. É Jesus. C'est pas une femme qui va l'enfanter. Não é uma mulher que vai dar à luz aqui. Non. Não. C'est un signe que Jésus revient. É um sinal que Jesus está voltando. L'antitype et le type ne sont pas totalement la même chose. O antitipo e o tipo não são totalmente a mesma coisa. Si vous avez compris, dites amen. Se compreenderam, dizem amém. C'est simple. É simples. Là-bas. Lá. Elohim avait pris la chair. Elohim tomou a carne humana. Il n'avait ni père. Ele não tinha nem pai. Ni mère. Nem mãe. Et il a fait la même chose avec les anges. E ele fez a mesma coisa com les os anjos. Les anges n'avaient ni père ni mère. Os anjos não tinham nem pai nem mãe. Mais ici. Mas aqui. Celui qui a fait la fonction d'Elohim. Aquele que fez a função de Elohim, William Branham. Avait un père. Tinha um pai. Branham. Hein? Charles. Charles. Et une mère. E tinha uma mãe. Et là. Ela. C'est différent. É diferente. Là-bas, il était Dieu, ici c'était un homme. Aqui, lá, ele era Deus, aqui é um homem. Je crois que Billy Graham a un père et une mère. Eu creio que Billy Graham tem um pai e uma mãe. On parle de lui comme ange. Fala-se dele como um anjo. Faites attention. Fazei atenção. Daí ele não crê mesmo pas comme Frère Branham. E ele não crê totalmente como irmão Branham. Le type et l'antitype ne sont pas la même chose. O tipo e o antitipo não são totalmente Moïse a mesma coisa. Moïse était le type de Jésus. Moisés era o tipo de Jesus. Le libérateur. O libertador. Et quand Jésus est venu, mas quando Jesus c'est veio, pas totalement la même chose. Não era totalmente a mesma il coisa. Les a libérés de ele lhes libertou da escravatura Mais do Jésus nous a libérés de l'esclavage du péché. Mas Jesus nos libertou da escravatura do pecado. C'est différent. É diferente. Et ils partaient dans un pays promis. E eles iam para um país prometido. Qui était sur la terre. Que estava sobre et a terra. Nous partons dans l'enlèvement. Mas nós vamos no arrebatamento. Où nous serons avec Jésus. Onde nós estaremos com Jesus. Le type, c'était Moïse. O tipo era Moisés. L'antitype, o antitipo é Jesus. C'est toujours un peu différent. É um pouco diferente. Faites attention. Fazer atenção. Frère Branham ne peut pas dire qu'il est Elohim. O irmão Branham nunca podia dizer il que ele dira jamais qu'il est Jéhovah. Ele nunca podia dizer que il ele é Jeová. Il dira jamais qu'il est Melchizedek. Ele nunca podia dizer que ele é Melchizedek. Qu'il est le créateur. Ele nunca podia dizer que ele il é o criador. Dira jamais qu'il est Dieu. Ele nunca podia dizer que ele é Deus. Eu creio que vocês que me Dieu entenderam. Que Deus vos abençoe. Amém.
Vogens, saber que isso aí bateu, conferiu, veio para confirmar o que nós ensinamos. E se ensinamos é porque cremos. Então, a diferença que existe entre o correto e o errado é muito grande, embora pareça muito. O ministério do irmão Branham revela o Filho do Homem. Ele disse claramente: eu sou um Filho do Homem. Jesus é o Filho do Homem. Agora, Jesus não vai aparecer aqui na terra como Filho do Homem, pessoalmente. Ele vem se revelando através do ministério do Espírito Santo, revelado pelo sétimo anjo de Apocalipse 10, verso 7. E essa revelação, esse ministério, é o suficiente para levar a noiva no rapto. Então, a suma disto é isto. De tudo isso que ouvimos, o ministério do irmão Branham revela o Filho do Homem. Amém? Glória a Deus. O próximo encontro está marcado para março, abril. O último dia de março começa, 31 de março. E termina no dia 5 de abril de 2015. Então é chamada Semana da Páscoa. Semana da Páscoa. Então você já pode agendar. A Páscoa é 31 a 5 de abril. Amém? E palavras de agradecimento nós não temos. Temos gestos de agradecimento. Como sempre, vocês dispensam agradecimento porque é de vocês. Vocês que estão fazendo. Agradeço a Deus. Se não fora vocês, não existiria isto. Amém? Glória a Deus. Então, a presença de cada um significou o que realmente significa. E Deus nos condecorou, nos abençoou com a presença desses anjos de outras nações. Por excelência, irmão Geraldo, irmão Alan Martins e o que acabamos de ouvir, traduzido pelo irmão Danda, que tem sido uma bênção. E assim, então, os seus companheiros, irmão Bruno e toda a sua equipe, e não podemos esquecer do irmão Agostinho lá em Moçambique, com a sua turma, né? Com a sua equipe, o irmão Danda e o pastor Jonas estiveram lá por último, e na hora certa estarão novamente, não é, irmão Danda? Amém. Glória a Deus. Então, um abraço. Um abraço, um bom almoço, boa viagem, juízo. Juízo, não viaje com sono. Não viaje com fome. Não viaje com a barriga cheia. Com fome dá sono, com barriga cheia dá sono. Aleluia. Faz o encerramento aqui. Bem, irmãos, o horário, ainda restam calendários ali, um por família. Para a família que não pegou, você pode pegar ali. O companheirismo hoje é às 3:30 da tarde.
Uma oração, vamos orar ao Senhor agora, nesse momento. Bendito Deus, nós só temos que te agradecer, ó Pai, e dizer, ó, como foi bom estar aqui. Ó, como foi bom participar de mais um encontro. O Senhor guarde aqueles que vão viajar. Guarde, Senhor, livra de todos os males, de todo o acidente, de toda astuta cilada de Satanás, e que a mão do Senhor esteja sobre cada um de nós. Continue abençoando, ó Pai, o pastor Baruti. Continue abençoando o nosso pastor Joaquim Gonçalves, a cada ministro que se faz presente, no nome de Jesus Cristo, e prepara-nos para mais uma noite abençoada. É a nossa oração. Amém, Senhor. Amém. Amém. Eu convido o irmão Alan Martins para dar um pulinho aqui, rapidinho. Ele vai estar... Olha, presta atenção, ainda falta o amém. Falta o amém ainda, gente. Pare um pouquinho, irmão. Ô, irmão. Irmão, para um pouquinho. Aleluia. Eu vou abraçar o irmão João Martins. Your father. Alan Martins, João Martins, ele parece com o pai. Por todos. Eu não posso abraçar cada um individualmente. Não venha me cumprimentar, por favor. Você sabe por quê, né? Aleluia. Deus te abençoe muito. A noite, irmão Alan estará pregando. Amém. Reforçando o aviso aí, um por família, o calendário, para quem não pegou. Seguem-se para o almoço. Deus os abençoe.